Olá, tudo bom com você? Meu nome é Fernando e bem-vindos ao canal host 2 e bem-vindos ao curso do Checkout na IAMP. Na aula de hoje eu vou ensinar para você como alterar a cor dos botões do seu Checkout na Yamp. Mas antes, já deixa o seu like nesse vídeo e se inscreve no canal para estar tá apoiando o nosso curso. A primeira coisa que precisamos fazer é estar tá acessando a nossa conta da IAMP. Então já que no site yamp.com.br nós vamos vir no lado direito superior e clicar no botão login. E aqui nós vamos logar com o nosso e-mail, então basta clicar. Com isso seremos redirecionados para o painel de controle do Yamp. E o que nós vamos fazer aqui é vir no lado esquerdo no menu lateral e vamos no botão chamado checkout. Então basta clicar. Com isso seremos redirecionados para a página de personalização do nosso checkout. E o que nós vamos fazer aqui, logo acima, vai ter a parte de personalizar e abaixo vai ter um menu. Iremos para a página de configuração da aparência do nosso checkout e aqui podemos descer um pouco abaixo até a opção de botões e na opção de botões vai aparecer então botão primário e esse botão primário ele é referente ao botão que aparece de comprar agora e também os botões anteriores então de continuar na opção de entrega identificar se também e o cliente utiliza esse botão para prosseguir com a compra e de fato finalizar a compra então se você quiser é possível alterar a cor para alterar então na opção do botão primário vai ter o campo cor do botão e cor do texto a cor do botão seria de fato a cor do fundo do botão e a cor do texto seria a cor que fica no meio para alterar a cor você então aqui por exemplo na cor do botão basta clicar em cima da cor ele vai abrir a palheta em que você pode selecionar a cor que quiser e após selecionar a cor através da paleta disponível basta clicar no botão abaixo confirmar ele vai alterar a cor você também caso tiver o código RGB dessa cor você pode no lado da direita alterar para a cor desejada. Abaixo na opção cor do texto é exatamente a mesma coisa. Se você quiser, você pode alterar a cor do texto. Por exemplo, se você colocou uma cor de botão mais clara, você pode colocar a cor do texto como preto, por exemplo. Ou Deixar o padrão que já vem branco, e com isso você já vai alterar a cor dos botões principais. Então, após alterar, para salvar, basta vir no lado direito superior e clicar no botão salvar. E prontinho após salvar agora se viermos no nosso checkout out recarregar a página a cor do botão já foi alterado corretamente. Se você quiser você pode alterar todas as cores do nosso checkout, por exemplo as cores estão em verde no valor, entrega, identificar-se, tudo isso pela opção de cores acima. E com isso agora você já conseguiu alterar corretamente a cor do botão do seu checkout pela plataforma da iAMP. Então essa foi a aula, eu espero que essa aula tenha Ajudado, se lhe ajudou e você quiser contribuir aqui com o canal e aqui com o curso, basta você clicar no botão abaixo, valeu demais e fazer qualquer contribuição. Qualquer valor será de muita ajuda para continuarmos o nosso projeto. Nos vemos na próxima aula e tchau!